Ashley, você tá aí? Ashley? Ashley Grenfell, você tá aqui? Me deixa aí. Escuta. Calma aí. Meu nome é Leon. Eu vim a pedido do presidente e... deu bem certo. Ali. Persiga-os. Os cordeiros perdidos fogem. Perseguidos. Levem a eles a salvação. O que a gente faz? Seu pai confia em mim. Tem que confiar em mim também. E fazer tudo o que eu disser. Vou te levar pra casa a salvo. Tá. Tá. Beleza. Vamos dar o fora daqui. Tá bom. Perseguir-lhes. Viados a ter perdão.